Baixa aí, filho. E Nicola, belezinho. Equipa rápido, a coisa vai ficar feia. Soldado inimigo chegando. Sobreviva ao cronômetro para poder remobilizar. Ganhe pontos para acelerar a contagem. Deixei fugir. Vande Rio no ar. Inimigo chegando. Cadê o cara que me atrapalhou? Deixa eu ver se eu pego ele. Só errei a... Tô muito vagabundo. Droga. Caloteiro. Esse é caloteiro mesmo. Tá me devendo.
Hora da vingança. Você vai remobilizar. Vaga. Eles mobilizaram o motivo. Soldado inimigo chegando. Vai, vagabundo. Era um, foi. Você tá voltando pra luta. Aproveita a chance. Ai, mano, você tá louco. Cagou. Tem uma caixa de armamento chegando. Parece aí. Agora tem arma. Estação de comprimento. Boa, arma boa aqui. Do cara. Ah, volta aqui, dono da arma. Vem, vem. Volta aqui. Vem, vem, vem. Foi embora, viu que tava com a arma dele. Caminho. Mosquito hostil online. Ah, mano. Aí não, né, ô? Cachorro. E voltou. Vou pegar a minha, você vai ver. Cinco, boa, caralho. Se prepara, você vai voltar pra luta.
estação de compras reduzidos. Oi? Vai nos acordar assim da manhã pra ir pra escola? Sim. Insurgência quase acabando. Você não vai lhe faltar? Sim. Então. Tem que dormir cedo. E na... Lucas, vai jogar? Mas vale a pena. Deixa eu ver se ele vai subir. A liquidação acabou. Ajustando preços. Tá jogando, Luca? É que você tá online? Não te chamava aqui. Tem gente jogando com seu login? Beleza. Para praticar um pouco. A luta de verdade é em breve. Safado. O Zion tá aí, né, safado? Essa munição é saborosa. Zion sem vergonha. Todas as estações, luz verde. A gente vai mobilizar e mostrar quem manda. Sobreviva à contagem regressiva para poder remobilizar. Mate para acelerar o contador.
localizado o inimigo chegando. Armadilha, né, pai? Eu achei que era o Zion. Começou atirando, foi pro saco. Parece um vagabundo, você tá matando o jogo de oportunista. Esse é. Não pode nem voar, o cara já quer matar. Espera pegar a arma, mano. Minhas armas. Entendido. Logo 3, 1 na estação. Ataque a caminho. Ah, se ferrou logo. Fugiu. Entrega de armamento aliada. Você que roubou minha arma, né? Ladrão. Ah, sacanagem. Vagabundo. Minha arma ficou ali. Tá moscando, hein? Você tá de volta. Vai lá quebrar tudo. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Por uma hora.
gente perdeu essa, mas... Tá só esperando. E aí, Matheus, salve, mano. Boa noite aí. Checa suas armas e equipamentos. Você vai mobilizar em breve. Ressurgência. Ficar vivo até o tempo acabar garante a remobilização. Quanto mais rápido você ganhar, mais rápido o tempo passa. Soldado inimigo chegando.
Beleza, Luke, aguenta aí. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Tá com loadout, né? Vadio. Ele tá na live, deixa eu viver. Foi nada. Estamos voltando pra luta. Aproveita a chance. Entrega de armamento seguindo pra aí. Na área. Olho no céu. Estação de compra aliada mobilizada. Estação de compra mobilizável pronta. Chegando na AO. De volta na minha. Gás se aproximando.
deu errado. Faltam 25. Ih, não deu? Beleza, mano. Amanhã nós joga qualquer coisa. Valeu. Vai estudar, né? Eu também vou, pô. Tem que levar os meninos cedo pra escola. Foi mal, era uma bola de pelo. Daqui a pouco eu já volto também. Essa munição é saborosa. Ativa. Preços da estação de compra ajustados. Rastreando um alvo de alto valor. O risco é grande e a recompensa também. Os alvos da caçada foram pra cova. Bom demais. Ainda dá tempo pra outra. Resolvam isso sem erros. Lança lançado. Uau. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. E aí, Zion? E aí, Luca? Belezinha, mano? Agora que eu vi ele ali. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. A ressurgência já era. Sem mais segundas chances. Beleza, mano. Eu também tenho que dormir cedo. Os meninos vão pra escola também. E aí, Lu? Ixi, você é videogame ou Lucas? Nem sabia que a faca carregada. Você tem reflexo? Aí é Corinthians, pô. Essa blindagem não
Ah, sem vergonha. Ah, o alvo da caçada sumiu do mapa. Bravo. O contrato falhou. Tenta ver os tutorial aí, mano, na internet. Grudou, mano. Era pra subir ali. Aqui é mais um. Eu não sei, mano. Você tá jogando no quê? No videogame? Computador. Beleza, mano. Deixa eu apagar a luz aqui. Beleza, Luca. Ah, é videogame. Videogame, eu jogo no PC, né, mano? Videogame, não sei como é que é.
A gente tá indo pra batalha. Se equipa e espera. Soldado inimigo chegando. Mexido em alguma coisa do... Tem um inimigo do controle, né? Olho no céu. Eu não sei. Tirando a perna, querido. Você vai ter outra chance. Vai valer a pena. Gás se aproximando.
carga de armamento aliada a caminho. Chegando. Sorte no. E Levi. Bom, Daniel. É Corinthians. Inimigo chegando na AO. Faltam 25. Não perde o foco.
A liquidação acabou. Ajustando preços. Vai tacar faga. Cabeça é capa. Mosquito tá com a bateria fraca. Vai estar mó longe, mano, com essa arma. Vamos reagrupar e voltar. Vocês estão no top 10. Continuem na pressão. Checa suas armas e equipamentos, a gente vai mobilizar. Acelerar a contagem.
louco, bicho. Eles mobilizaram o guardião. Você tá de volta. Vai lá quebrar tudo. Ele tá bugando. Guardião inimigo ativo. Seguir, né? Mosquito hostil online. Você vai ter outra chance. Vai valer a pena.
Ai, que bugado. E aí, Estevam? Aproveita a chance. Beleza, mano? A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal.
está indo pra batalha. Se equipa e espera. E foi dormir não? Pô. Moscando. Hora da vingança. Você vai remobilizar. Gás a caminho. Ah, merda. O sinal do hack já era. Assegura outro contrato para terminar o serviço. Mosquito hostil online. Foi. Acha contatos disponíveis para hackear. Anda! Você joga também, ô Roxador? Operação.
Vai pra escola não, pô? Entrega de armamento seguindo pra aí. Você tá de volta. Dá pra jogar uma pelo menos, pô. Tem que acordar cedo também. Soldado inimigo chegando. Contestação de recompensa. Chegou ordem nova pra vocês. A prioridade agora é caçar o alvo. Arma lenta. Faltam 25. Bom trabalho até agora. Se prepara para remobilizar. Tem que ter um celular um pouquinho melhor. Não roda não. É pesado o joguinho, é pesado. Era uma bola de pelo.
A liquidação acabou. Ajustando preços. É agora ou nunca? De cara, valeu, hein? Não vamos debater. Volta pra base pro relatório. Tem que testar o Shadow. Você testa se ele tiver. Porque ele roda em alguns e outros não. Ele nem aparece na Play Store. Warzone, pô. Call of Duty Warzone. Bora do. Não foi dormir não, Valentina. Entrando no time aí, operação. Bora, você tá off aqui, então entra no time. É, hoje tem ó. Das duas aqui com o menino aqui pra ir dormir também. Acordar às 6. Soldado inimigo chegando. Checa suas armas e equipamentos. Você vai mobilizar em breve. Você é à tarde? E esse LT? Carteira de.
sala e minha mãe. Aí à tarde que você estuda, Luciano? Resurgência. Ó, amiga. Pois passa pra mim, ô. Eu não fico na parte disso. Valeu, Valentina. A gente começou. Boa noite. E você termina. Indo pra lá. Tiro, acertei um monte de tiro, né? Eu faço todo dia o roxadão. Todo dia. Falhar não é morrer. É só uma oportunidade. Morri primeiro e morri. Isso. Qual que é a operação? Qual? Eu uso a última. Qual que eu tô usando? É a última. É de tarde, ainda bem. Eu vi que os caras usam... Valeu, mano. Os caras usam uma que parece uma estrela. Mas era essa que eu tava usando. Você falou que não era. Ó. Reparei, não, que eu não jogo direito. Usa esse tempo pra praticar um pouco. Tinha parado. A luta de verdade é em breve. Tô me achando.
Galáxia. Sobreviva para remobilizar colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Marca um ponto de aterrissagem pro seu esquadrão. Play 2, mano. Fiz cagada também. Tava com meu loadout e mudou de arma. Já joguei já, mano. Mas eu não fiz não, final não. Pegar ali pra jogar qualquer hora. Como assim abaixo? Inimigo chegando. Acabou a brincadeira. Chegou a hora de lutar de verdade. Yeah.
Não morra e mantenha seu time na luta. Marque um ponto de aterrissagem para o seu esquadrão. Acabou.
tá remobilizando. Muito bem. Você tem reflexo de gato. Valeu, mano. Isso, Warzone. Checa suas armas e equipamentos. A gente vai mobilizar. Sobreviva para remobilizar colegas caídos. Mate para fazer isso mais rápido. Marca um ponto de aterrissagem para o seu esquadrão. Solicitando ataque. Alvo marcado.
Hostil no ar. Solicitando voo de reconhecimento. Combustível do Vant acabando. Voltando para a base. Inteiro está na zona segura. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Seu colega saiu da AO. Seu tempo de remobilização diminuiu agora. Ixi. Puta que pariu. Tentar salvar você aqui. Entrega de armamento seguindo pra aí. Longfall 3-1 se aproximando. Ataque a caminho. Fudeu. Agora ferrou.
A gente tá indo pra batalha. Se equipa e espera. Inimigo chegando na AO. Tudo eu, de novo.